Olá, meu amigo, seja muito bem-vindo a esse canal. Quero agradecer a todos vocês que estão se inscrevendo aqui no canal Maravilhas da Natureza. E hoje estou aqui para mostrar como a gente deve fazer para cuidar do pé de graviola, principalmente para combater a praga na fruta. Mas, primeiramente, eu gostaria de agradecer a todos vocês que estão se inscrevendo aqui nesse canal, viu? Agradeço mesmo de coração e que Deus abençoe a todos vocês. E também não posso deixar de dizer, primeiramente, depois eu irei mostrar como a gente possa combater a praga no fruto da graviola, mas primeiramente eu quero agradecer a um grupo aqui da cidade que eu participo aqui, da nossa cidade aqui de Ituaçu, Bahia. Quero agradecer esse grupo, é um grupo de caridade que ajuda as famílias carentes aqui do nosso município. Fico muito feliz de fazer parte desse grupo, um grupo que ajuda as pessoas, principalmente aquelas que mais necessitam aqui. Por isso, hoje eu falo aos meus amigos aqui da nossa região que, se puder estar fazendo a sua doação de 1 quilo de alimento, que faça. O nosso ponto de entrega é na EFE Eletrônica aqui no município de Ituaçu, Bahia. E também gostaria de agradecer a eles que estão aqui me dando esse apoio também com esse canal aqui, principalmente ao grupo. Juntos faremos a diferença, viu? Que Deus abençoe a cada um de vocês do grupo. E se vocês querer também fazer a sua doação, o nosso ponto de entrega de alimentos é na EFE Eletrônica, próximo à Praça da Feira do nosso amigo Amauri. E vamos lá dar continuidade ao nosso vídeo, né? Eu falei que iria ensinar vocês como é que possa estar cuidando dos frutos da graviola. Hoje esse pé de graviola aqui tem aqui, está fazendo 2 anos, ele já está super carregado e super saudável. Aqui mesmo tem uma fruta aqui, uma frutinha da graviola, para que os insetos já tá querendo atacar. Inclusive já tem algumas formigas aqui, mas isso aí, vocês estão vendo aí, isso aí é assim mesmo, a natureza é tudo combinado, porque se não fosse os insetos, com certeza eu acredito que não teria praticamente nada, né? Mas vou pegar aqui o coisa aqui para mostrar a fruta para vocês, como é que tá. Tá vendo aqui uma fruta? É muito simples. Vocês irão pegar aí um saquinho aí, ou então a sacola, e irá fazer esse processo aqui, ó. Você pega ela, coloca, ensaca ela e só amarrar. Eu tô aqui filmando, não tô conseguindo amarrar, mas aqui você pode grampear, ou talvez aqui amarrar com a cordinha, ou até no próprio saquinho mesmo, que vocês irão combater aqui a praga aqui no fruto da graviola, né? Eu tenho aqui muitas frutas aqui, esse pé é o primeiro ano que tá dando, tem muitos frutos. Ó, para você ver aí, ó, já tá ensacada, tudo bom. Aqui mesmo eu irei mostrar para vocês aqui uma fruta maravilhosa que até agora não tem inseto, para você ver que fruta muito linda. Isso aqui é um grande benefício para a saúde. Diz que tem relatos que combatem o teu câncer, né? Por isso hoje eu estou aqui para ensinar vocês como se faz, para você ter mais cuidado com o pé de graviola. Eu tenho aqui 2 pés, mas irei fazer mudas. Eu vou plantar mais 50 pés de graviola para vocês verem. A fruta é muito bonita e maravilhosa. Esse pé aqui é um pé de graviola novo. Eu não uso agrotóxico, uso mais produtos naturais, como o detergente para você fazer a foliação, e isso está saindo fruto. Mas aí, se vocês gostaram do vídeo aí, vocês dão ok aí, dá um like e se inscreva no canal para dar uma força aí para o nosso canal crescer, né? Esse canal aqui é um canal voltado à natureza. Estou sempre mostrando coisas boas aqui, principalmente aqui na zona rural, aqui na roça aqui. Mas eu quero agradecer a todos vocês e que Deus abençoe a cada um de vocês. E não se esqueça de inscrever no canal aí, Maravilhas da Natureza, para ajudar a gente. Muito obrigado a todos.